Sejam bem-vindos a mais um programa Café com Poesia e Cinema. Hoje estamos aqui inspiradíssimo, tomando aqui um cafezinho e vamos trazer literatura, cinema, o melhor para todos vocês. Estou aqui do lado, né, do grande cineasta de Itabuna, que brevemente estará estreando nas telinhas de todo mundo aí, né, Vitor? Fala alguma coisa aí, já fiz a abertura. Alguma coisa? Roda a vinheta. Alguma coisa acontece no meu coração. É compreensível porque ele é um romântico. Agora roda a vinheta. E vamos começar o programa de hoje com o famigerado brinde do café italiano. Isso, um dia desse essa caneca quebra, viu? O barulho que faz não vai demorar muito, não. É isso aí. O programa de hoje está repleto de cultura, repleto de filmes, poesias e muito mais. Temos uma biografia surpresa aí no final. E hoje eu estou aqui pensando em fazer uma arte com esse poeta. Não decidi ainda, mas até o final do programa. Tem a ver com magia. Você vai me fazer desaparecer de novo? Você é bom em adivinhação, né? Da vez passada você me abduziu. Puxa vida, olha eu, quando só. Eu saí daqui, estava gravando o programa, e quando saí daqui, fui parar dentro de uma nave aí. E eu não sei onde foi que você me levou, eu estava adormecido. Ok. Vamos fazer o seguinte, eu vou fazer você subir exatamente agora. Tá vendo aí? Começou poderoso. Olha aí, só sobrou a cadeira e a poesia. Agora, poeta, você vai voltar do espaço quântico que eu coloquei você. Vamos lá. 1, 2, 3 e... Aonde foi que você me levou dessa vez? Como é que foi a viagem? Eu te levei para outro espaço, outra dimensão, gostou? Eu acordei numa praia. Sim. Mas o planeta não era o mesmo. Era outro planeta? Era um outro planeta. A água estava escura. Não era aquela água da Terra, aquela água azulada, meio esverdeada. A água estava assim, ondulada, muita mata. Para onde foi que você me levou mesmo? Bom, eu não sei para onde é que você foi, mas certamente eu estava lá registrando e foi lá que você recitou uma poesia, você não lembra, não? Eu não lembro de nada. Pois é, você recitou uma poesia lá. Vamos assistir aí para onde é que o poeta foi. Você apagou o que eu estava fazendo. Pois é, você foi para um local muito interessante e vamos ver o vídeo agora para onde é que você foi. Roda a vinheta. Nossa, que lugar maravilhoso o Vitor me deixou. Levou meus livros. Felizmente ele deixou aqui o celular e eu vou aproveitar enquanto eu estou sozinho aqui nesse paraíso para ler uma poesia. E essa poesia, ela se chama Minha Estrela. O céu ainda descansava do dia quando o sol resolveu se pôr antes da hora. No sair da minha estrela, eu observava o céu e a ti. O céu escurecia quando tu saía. Não sabia a quem olhar primeiro, se a estrela surgindo ou a ti que ia saindo. Vi a estrela cintilando no céu. Por uns instantes deixei-a com meu olhar. Acompanhei a ti. Nesse momento, via a ti e a minha estrela.
O sol se punha no horizonte sumindo, enquanto a noite chegava devagar. A sua luz cintilava e tu me deixava, se distanciava do lugar e de mim. Eu continuei a observar o céu. Não vi mais a ti. Sentindo o tempo passar, continuei a olhar o céu. Sua luz em meu olhar ainda cintilava. Agora, eu ainda observo o céu e calmamente espero tu, que és a minha estrela, voltar. É, Lívia, eu fiquei surpreso. Eu te mandei para um planeta alienígena e mesmo assim você conseguiu fazer uma poesia tão bonita. A estrela, né? O tempo passa rápido e a gente não sabe que hora vai voltar. Então, eu aproveitei a beleza do lugar e fiz essa composição aí da minha estrela, aproveitando o céu maravilhoso, né, do lugar. É isso aí. Bom, fique esperto porque a qualquer momento eu posso te mandar para lá de novo. Eu viajei agora para dois planetas diferentes da Terra e confesso a você, é maravilhoso o espaço. E eu quero aproveitar essa deixa de mar, céu e aí universo para lhe passar o meu mais novo trabalho que eu fiz e botei nessa antologia. Sim. Que já está rodando Portugal, Europa e Europa. Europa. Eu até já estou me atrapalhando nas Europa. Palavras. Europa. Portugal e Europa, né? Conexões Atlânticas 4. E eu gostaria que você lesse antologia o meu poema. Realizada pela Editora Infinita. Muito legal. Vou ter o prazer de ler esse poema. E eu tenho um vídeo especial para ele. Tenho um vídeo especial para ele sobre o oceano. Pronto. Vamos ler. O encontro. Desculpe-me a ausência. Tenho andado muito ocupado ultimamente. Na incumbência de fazer algumas declarações. Porém, a minha é exclusiva a você. Quero que saiba que és minha musa, a minha lua, a rosa preferida do meu jardim. És, portanto, o meu amor sem fim. Estou com saudade, muita saudade, de te ver, meu amor. Vem, abraça-me forte e junto a ti direi. Direi baixinho e sentirás lentamente o pulsar do meu coração em ti. Em teu rosto descansarei meus lábios, enquanto os nossos olhares viajarão juntos, aos nossos interiores, buscando o nosso sol. Mas somente será para você ouvir como irá ser criado o nosso universo. O encontro perfeito, onde o nosso mundo terá a importância merecida e nele habitaremos. Os nossos corpos terão a sublimidade, unidos na leveza dos ventos, com pureza de sentimentos, unicamente pelo amor. Ademilton Batista para Conexões Atlânticas 4. Parabéns, adorei o poema. Obrigado, Vitor. Você tem sido um grande incentivador dessa minha nova carreira que eu estou abraçando. E eu estou adorando realmente essa realização, que para mim é uma transformação, eu diria que de vinho e água. Porque eu deixei, né, toda aquela vida que eu levava para trás e estou abraçando um novo universo infinito. Né? Esse universo que eu estou indo, ele não tem fim, na verdade não tem fim. A matéria, ela vai ter fim, mas o trabalho que eu estou desempenhando, eu acredito que vai ficar por um bom tempo, pelo menos na memória das pessoas que pegar meus trabalhos para ler. E com essas duas poesias, depois de ter feito essas viagens aí pelo universo, multidimensionais, eu fecho aqui o meu quadro de poesias e vamos à vinheta e logo em seguida cinema com o grande cineasta. Eu só quero ver se ele vai fazer ele desaparecer, porque a minha já virei peteca na mão dele. Vou fazer sim.
E agora vamos para o quadro tão aguardado do cinema, quadro da Sétima Arte, onde eu trago para vocês filmes que fizeram sucesso de público e bilheteria. E o primeiro filme de hoje é um filme de guerra. Para quem gosta desse gênero, eu adoro, é muito informativo, se a gente conhece um pouco mais sobre a história. E esse, em específico, conta um evento muito trágico, mas o filme, em contrapartida, é uma obra de arte. Estou falando de Pearl Harbor, filme de 2001, dirigido por Michael Bay, com as atuações incríveis de Ben Affleck, Josh Hartnett e Kate Beckinsale. O filme se passa durante os eventos da Segunda Guerra Mundial e retrata o ataque histórico às ilhas de Pearl Harbor, no Havaí, onde ficava a esquadra e a base militar americana, só esperando ali um momento para poder entrar na Segunda Guerra. E esse momento chegou no dia 7 de dezembro de 1941, quando os japoneses realizam um ataque surpresa à esquadra americana, tendo diversas baixas e comprometendo seriamente toda a estrutura militar aportada na ilha. O filme não é só sobre guerra, muito pelo contrário, é sobre uma história de amor entre um triângulo amoroso formado pelos nossos protagonistas. E como pano de fundo a gente tem aí a Segunda Guerra Mundial. Bom, esse filme ele é muito bem produzido, tem uma direção fantástica, mas se preparem. Se preparem quando vocês menos esperarem. É bala para tudo quanto é canto, gente. É muito tiro. E as cenas de ação, as cenas de kamikaze, ali as batalhas aéreas, é um negócio de louco. A Demilton assistiu comigo. Esse filme é bastante atraente pela beleza, né, da ação que se desenvolve no decorrer das batalhas, como você mesmo disse, inesperadas, né? Os americanos, com a sua ingenuidade da época, deixou os navios ali quase todos juntos um do outro e serviu de alvo fácil para a esquadra japonesa e que foi subestimada, né? Com certeza. Porque o Japão é do outro lado, mas o ataque foi tão bem coordenado e executado que teve não 100% de êxito, porque o elemento surpresa, né? E ele pegou no início, ali que morreu muita gente, foi muito navio realmente afundado. E então, obrigou inclusive os Estados Unidos a entrarem na guerra, na Segunda Guerra Mundial, e que o desfecho final todos nós já sabemos, né? Mas é um filme muito bom de ser assistido. É um filme, apesar das balas, das bombas ali, né? É um filme leve, dá para assistir sim. Mas é uma produção, sem dúvida, muito bem pensada e muito bem executada. Assistam Pearl Harbor, filme de 2001, dirigido por Michael Bay, e essa é a primeira indicação de hoje. Vamos ali ver o trailer antes que caia uma bomba aqui, porque eu já estou preocupado com esse negócio de kamikaze, viu, Anilton? Mas não se preocupe, porque se uma bomba cair aqui, quem vai fazer a gente sumir sou eu. Fiquei preocupado. Quanto tempo a América vai fingir que o mundo não está em guerra? De Berlim, Roma e Tóquio, nós somos descritos como uma nação de fracos e playboys que contrata soldados ingleses, russos ou chineses para lutarem por nós. Eu vou pra guerra. Faça de tudo para voltar da guerra por nós dois. Nós fomos treinados para pensar que somos invencíveis. Mas nosso povo pensa que Hitler e seus bandidos nazistas são problemas da Europa. Alguém acha que a vitória é possível sem encarar o perigo? Alerta de movimento agressivo dos japoneses. Sete de dezembro, 1941. Uma data que será tida como infame.
Estamos em guerra. Vimos aí o trailer de Pearl Harbor e o tema de hoje é ação. Vamos falar sobre um outro filme muito interessante que, inclusive, tem aí a profissão central, né, envolvendo ali o protagonista do meu pai aqui, contabilista, antes de ser poeta, né, você trabalhou com contador, e esse daqui é o seu colega, só que a diferença entre vocês é que ele é um super agente do crime, sabe operar todas as armas já feitas pelo homem, e o cara tem uma senhora organização, viu? Bom, o contador é a história de Lou Carroll, que é um contador no seu tempo integral e nas horas vagas faz trabalhos obscuros para o mundo do crime, fraudando toda a contabilidade das operações do tráfico de drogas. O Contador é um filme muito interessante porque ele não é apenas mais um filme de ação, mas ele fala sobre o autismo, que é uma característica genética muito comentada nos últimos anos, tem aparecido muitos casos desse tipo, e ele transforma o autista, o personagem principal, que é o Ben Affleck, em uma pessoa extremamente inteligente e hábil com as suas potencialidades. O Contador traz pra gente um filme de ação que tem ali a participação de outros atores muito interessantes, a começar pelo J.K. Simmons, aquele careca que fez ali o Whiplash, lembra? Baterista. Lembro, muito, muito. Ele é muito ator, talentoso esse com ator. Com certeza. Tem a Anna Kendrick e o John Bert Hall, que faz aí o irmão do nosso querido contador. O filme é muito bem feito, tem uma direção assim muito simétrica, até porque fala sobre autismo, e autismo remete aos transtornos obsessivos compulsivos, né? Os TOCs. Então tudo na vida ali do contador é milimetricamente calculado, ele tem um trailer para guardar todas as armas e tem todas as moedas principais ali dos países que ele transita, tem moeda de ouro, ele guarda obras de arte, tem um verdadeiro arsenal de proteção para qualquer situação que ele enfrente. Bom, você assistiu esse filme ontem à noite, Adriano, comigo, embora você tenha pegado do meio para o final. Mas eu percebi ali que você gostou do roteiro. O que você achou do contador autista mega ninja? O filme é um filme realmente bom, né, para se assistir, apesar de você ter trazido aqui muito filme de muita bala, digamos assim. Eu queria bombom, né? Ah. A bala bombom. Mas tudo bem. Então, fazer uma ressalva aqui em relação ao autismo. O autista é uma pessoa, ele é muito especial, né, inteligente, e vê um pouco um mundo diferente do que a gente está acostumado a ver. Ele vê o mundo em uma outra visão, uma outra ótica. Não quer dizer que todo autista vá se debandar ao mundo do crime, tá? São pessoas sensíveis, altamente sensíveis, e precisam de cuidados especiais. Mas são seres humanos super inteligentes. E voltando ao filme, o filme é maravilhoso, tá? Tem muita ação, realmente tem muita ação. E o ator principal, né, você já citou aí, é o Ben Affleck, né? Ben Affleck. Ben Affleck. Parece até Spinaff. Ben Affleck. Ben Affleck. Eu vou deixar pra você falar Affleck. Esse nome aí. Affleck? Ben Affleck. Ben Affleck. Já dá pra ser até mais nome de remédio que outra coisa. Mas vamos lá. É um filme gostoso de se assistir, apesar das cenas violentas ali em alguns pontos. Mas o enredo é bem entrelaçado e conta uma história, né, de um autista que resolve fazer o quê? Matar todo mundo. Matar todo mundo pro filme acabar, porque o filme era muito caro. É isso aí, pessoal. O Contador é um filme bem produzido, muito bem dirigido, com atuações muito boas e um roteiro ali bem instigante. Indico a todos O Contador, direção de Gavin O'Connor. Vamos ali ver o trailer e a gente já volta. Your son is a remarkable young man.
He has highly advanced cognitive skills. He has more in common with Einstein or Mozart than he does with us. I'd like to work with your son. Help him develop the skills he'll need to lead a full life. It's not gonna happen. The world is not a friendly place, and that's where he needs to learn to live. How did you get into financial consulting? My dad was an accountant. You know, he had the whole shtick, the dorky pocket protector. I have a pocket protector. That's a nice one. Do you like puzzles? Tell me what you see. It was taken 3 years ago by an undercover agent. It's the same person. He was spotted in Tehran, Tel Aviv, and Naples. This guy risks his life uncooking the books for some of the scariest people on the planet. Drug cartels, arms brokers, money launderers, assassins. Who survives this kind of clientele? Imagine the secrets this guy has. What are you doing here? Who are you? You're different. Sooner or later, different scares people. I have difficulty socializing with other people, even though I want to. There's people looking for you. If their secrets get too big, killing you may be the cost of doing business. If you go down this road, you can't go back. Some of my clients are quite dangerous. Why would your clients follow you? You're an accountant. We have to go to the police. Police can't protect you. So who is he? The accountant. Like a CPA accountant? Not quite. É isso aí, Vitor. Mais um programa, muita literatura, cinema e poesia é quem enfeita a vida, né? Com certeza, e o bom humor, né? Bom As brincadeiras para a gente aqui se entreter e viajar no universo. É, depois dessas viagens que ele me fez aí, eu executar inesperadamente, vamos encerrar logo o programa antes que ele me faça sumir de novo. Oi! Brincadeira aqui. Não, aqui agora vai. Brincadeira. Vem. Opa. Oi. A vocês. Valeu, pessoal. Nosso muito obrigado. Até a próxima. Sim, capitão. Valeu.